Fala galera, Prototype 2 aí, um game lançado para PC, Xbox 360 e PS3. Tô aqui mais é para mostrar algumas funções que o game tem aí. Curti esse game pra caralho, então resolvi fazer um comentário dele aqui para ficar mais legal. Bom galera, game aí diferente de tudo que eu já joguei aqui. Mistura de Superman aí, Spider-Man, Incrível Hulk. Um jogo aí bem interessante. Altas mutilações aqui. E sem falar do nosso incrível Wolverine. Olha o Wolverine aqui, né? Olha a mutilação, o tanque é louco. Muito louco galera esse game, quem não tem ele aí, baixe ele. E o game também tem uma mistura aí de Incrível Hulk aqui, por quê? Então vamos carregar o carro então, né? Aí. Aí que louco galera. Altos efeitos legais aí que tem no game. Tem um botãozinho que você aperta e se transforma no outro homem também, né? Aí você põe o botão pra esquerda e ele transforma no homem que você fez a fusão. Essa função se usa mais é quando você está correndo do inimigo aí e ele não está vendo, você faz essa fusão para despistar o radar dos homens, né? Para despistar o homem aí, os inimigos. Muito doido, galera, o game. Curti pra caralho aí. Então vou mostrar um pouquinho de Spider-Man agora, então, aqui, ó. É o Spider-Man, galera, tô falando, hein. Aí no ar aí você aperta X, segura, ele vai dar um contra-ataque aqui no homem. Muito legal mesmo. Vamos fazer uma... vamos carregar o homem, vamos levar o homem pra nós. Homem agora é meu, galera, é meu homem. É isso aí galera, tô mostrando mais um pedacinho do jogo aqui pra vocês verem. Espero que tenham gostado aí. E é isso aí. Fui.